Salve galera, estamos no ar com o meu, seu, nosso Som da Quebrada, um programa para quem não tem padrinhos mágicos, mas curte um rap bom e agora na sua televisão, aqui na TV Hammer. Eu sou o Rogério Moreno e esse é meu parceiro DJ SA. DJ, diz pra galera aí o que a gente aprontou essa semana, cara. Bom, essa semana foi muito boa, parceiro. A gente teve um ginásio municipal de esportes, acompanhando aí a nossa cidade, jogando aí, ganhando, né? De forma majestosa, Isso aí, passagem, né? Muito boa aí, o time de basquete de Mogi das Cruzes aí conquistando uma vaga para a NBB e enchendo os cidadãos mogianos aí de orgulho por ter um time guerreiro aí que batalhou do começo ao fim, conquistou essa vaga. E não conquistou sozinho não, a torcida tava lá em peso e o Som da Quebrada tava lá presente aí, um DJ SA tocando, DJ Pantera também mandando muito aí. E a gente conseguiu aí essa fusão do basquete de qualidade com o hip hop. E ano que vem na NBB, né? Pô, bacana, o Som da Quebrada aí mandando ver durante os jogos de basquete aí do time de Mogi, na casa aí em Mogi das Cruzes, nosso ginásio Hugo Ramos aí, com estrutura aí de dar inveja em muitas cidades aí, com toda a acessibilidade necessária. É uma coisa que é bacana, ter acesso a deficientes físicos lá com elevador, área privativa para eles. É um ginásio aí que dá orgulho a qualquer cidade, principalmente a gente que é mogiano. É muito bacana. E gente, aí no comando somos dois, isso aí. Vamos dar uma olhadinha como é que foi lá, vamos mostrar aí o DJ Pantera fazendo umas viradas. É isso aí, vamos acompanhar porque é meio de morro, mano. Aqui estou mais um vídeo. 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 Se eu olhar assim no mar do você não sabe como é, com a cabeça na mira de meu na cara. O calor, o Nazaré, está salado. Acabou. Aí vai entrar o jogo de novo. West Coast. É isso aí, DJ. E aí, como que é tocar aí, velho? Porra, a galera dessa aí, mano. O que eu posso falar pra você é o seguinte, a cultura hip hop ela tem que estar no basquete. O basquete do negro americano, ele vem totalmente infiltrado nos guetos. E no gueto tem o quê? Basquete e o rap, né? Que é a cultura dos negros em geral, do gueto, que virou como que eu posso falar? Virou um negócio mundial. Então todo mundo quer jogar basquete ou quer ser rapper. Os dois não dá, né? Eu optei por ser DJ, que tá dentro da cultura. É isso aí, ó, DJ Pantera. A semana que vem é você que tá aqui. Demorou. Miguel, a gente é do programa Som da Quebrada e a gente está abordando o lado do basquete por um outro lado interessante, o lado da música. Eu queria saber qual a emoção que passa o DJ tocando um som para dar aquela adrenalina, aquele gás do time, qual a importância disso durante o jogo para vocês? A música é muito importante porque nós precisamos de energia. A música tem ritmo, tem música de alegria, entende? Mas é muito importante para nós ter força, tem energia, preparo para jogar.
anima a torcida também, é bacana, né? O time joga junto. Torcida, man, parabéns pelo amor de torcida hoje. Primeiro quarto, todo mundo vê a nossa abaixo 14 pontos. E a torcida não para, mais volume e nós votou e ganhou hoje. Miguel, obrigado pela atenção. Obrigado. Futebol, um belo jogo, hein? E teve um fato desagradável, mas corriqueiramente aí, que mostra como o que acontece com hip hop. Você vê, mesmo o cara estando lá, tocando, fazendo um trabalho de responsa aí, houve um fato aí que acho que é melhor, uma imagem vale mais que mil palavras, né? A gente nem vai comentar o fato para não dar ibope, mas dá uma olhadinha aí e tirem suas próprias conclusões. Você viu como que é o esquema do rap nacional. Ninguém tocou música pra polícia nenhuma, mas a carapuça foi tão grande que não serviu na cabeça de um, serviu na cabeça de dois. Dois vem aqui incomodado com as atrocidades que a polícia faz com os caras do rap nacional. E é isso aí, galera. Olha que vocês verem esse vídeo, vocês vão ver que tipo de gente a gente coloca pra defender a gente com arma na mão. É isso aí, pessoal. Para você que está curtindo o nosso programa, nós vamos ao ar aí todos os sábados das 19 às 23 com 4 horas de rap de pura qualidade, o melhor do alternativo brasileiro e internacional também. www.radioricos.com.br. Sintonize, chega lá. E detalhe, o programa 100% interativo também, porque a gente interage em tempo real com os nossos ouvintes através do Facebook. Então você está ouvindo o Som da Quebrada? Está no nosso Facebook.com.br Som da Quebrada, você manda seu recado, a gente fica conversando, trocando aquela ideia gostosa em tempo real durante o programa, tá? Se vocês querem ouvir uma rádio 100% mogiana aí, sintonizem www.rtvautotiet.com.br, o melhor do flashback. Então você está lá no escritório trabalhando e tal e quer ouvir um programa de qualidade, durante a semana aí, www.rtvautotiet.com.br, melhor do flashback aí, é só chegar lá. Quer entrar em contato com a gente? Manda um e-mail para sondaquebrada@gmail.com. Você manda lá o seu comentário sobre o programa, sua sugestão de pauta, alguma coisa que você queira estar passando pra gente, só mandar, respondemos a todos os e-mails, tá? sondaquebrada@gmail.com. É isso aí, galera. Na próxima semana estaremos de volta com o nosso programa Som da Quebrada. Aguardem e